E beleza, capoeira, tudo bom? Então, última semana de férias, tem sido só praia, dá uma olhada aí pra vocês verem aí. Então, tem pouca coisa pra fazer, ficando aqui na praia, tudo de uma praia diferente, e alongando, brincando na praia, fazendo ponte, bananeira. Pouca coisa para fazer, muito sol, então a gente curtindo daí. Então, primeiramente, vou-vos mostrar as montanhas que a gente foi numa montanha que há 1600 anos atrás tinha um reinado lá em cima, muito louco. Demorou 3 horas subindo lá em cima. Também foi noutra montanha que lá em cima tinha umas grutas que eles fizeram uns Budas grandes, muito, muito, muito bom. Gostei bastante, mas tinha que andar, que eu detesto andar. Muita escada para subir. Então, e o que aconteceu mais? Pô, agosto é um mês de muito evento de capoeira no Brasil, muito, muito irado. Vários eventos, teve do Campeonato Maculelê, que eu já falei. Teve agora esse final de semana do Cordão de Ouro, 50 anos. Parabéns aí pro Cordão de Ouro, o mestre Suassuna, com acho que tem 80 anos. Pô, fez um videozinho fazendo um balão. Muito irado, parabéns a todo mundo que pegou corda lá. Conheço várias gente que pegou corda no Sul, Mascote, Joyce, várias pessoas aí, então parabéns. Semana que vem eu acho que é o do Nagô, daqui a 10 dias, o da Muzenza também. Eu tô chegando lá, falta 10 dias para o campeonato, o evento. Tem Nagô, Abadá. Agosto é um mês muito forte de capoeira no Brasil, tem vários campeonatos, vários batizados, eventos. Então, para quem gosta, de quem estiver perto, vai assistir qualquer um deles, acho que é uma mais-valia, tá? Então, fiquem ligados aí no como é que foi esses últimos dias. Falta menos de 4, 5 dias para eu voltar. Estou já empolgadão para voltar para minhas aulas. Galera lá segurando, foi muito bom, os alunos lá, as aulas cheias. Muito obrigado a todos os meus alunos que estão segurando o trabalho. É, e curtam aí, tá? Beleza? Tchauzão aí. Estava fazendo yoga ali de manhã, os macacos olhando. Então, é isso aí que a gente vai subir hoje. 3 horas subindo a um palácio, que era um palácio mais de 1600 anos atrás. Antes disso, tem registros. Pessoas viviam aí há mais de 5 mil anos antes de Cristo, para vocês terem uma ideia. Então, uma parte muito antes, é considerada antes da pré-história, já as pessoas viviam aí. O sol está na. Oh, sol. Não dá nem para ver.
que a gente encontra mais aqui? Escadas. Irmão, tudo é escada. A galera já fazia escada antes do mundo começar. Foi a primeira coisa que a galera inventou no mundo. Foi escada, galera. Não, não é tudo da escada, não. Acho que não vai demorar 3 horas, não. A gente vai subir lá. Até lá em cima. Tentar com os 10. Não dá pra ver. 10, aí sobe tudo. Não, umas 10 horas, galera. A escadinha ali, ó. Subir lá embaixo, 1h30 ainda tá. É difícil subir, mas já sei. Agora me respondam. Como é que os caras construíram o castelo aqui em cima há 2000 anos atrás? Opa! Em cima dessa parada toda. Como é que os caras constroem um castelo? Como é que eles constroem o castelo aqui há 2000 anos atrás? Não sei. Essa é a pergunta. Só para vocês terem uma ideia. Vamos ver aquela montanha ali, aquela lado ali. Metade dessa aqui. Só para vocês terem uma. Nem metade é, mas vamos. Vocês têm uma ideia aqui. Piscina já. Tem uma piscina aqui em cima. Na base do tijolo. Aqui. Sem escada. Não tinha aquelas escadas ali. A piscina que a gente viu ali é a piscina central, tem mesmo o nome de piscina central. Essa é só uma parte, dividida em três partes. Acho que é a parte mais construída. O trono do cara. Então é que o rei se apresentava. Era tanto para subir, a metade. Eu nem vi essa entrada do castelo, né? Só aí os caras fizeram pés do leão. As mãezinhas que tiram. Aqui, ó. Aí a mola, a pedra que a gente subiu lá em cima. Boa extensão do tamanho. Costa da montanha, cá em cima de novo. Aqui tem uma escritura de 1100 e pouco. Estão escrevendo que eles eram budistas. Lá em cima, tudo pintado. Todo pintado. Todo. Muito. Muito doido, muito irado. Outra sala. Cheia. Acho que são três salas, eu acho. Ou três grutas, como queiram chamar.
Também uma, isso tudo aqui deve ter uma história aqui, ó. Tudo cheio de mapas, sei lá. O Buda tudo em ouro. É mais pequeno, tem bem mais, entra bem mais luz agora.